Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito mais que bem-vindos ao canal Ronaldo Oliveira. E hoje é o seguinte, uma IA para a gente criar texto com as imagens, já colocando algumas fontes, padrões de cores. Vou passar para vocês dois padrões diferentes hoje, fica comigo até o final. Não é uma aula, é uma dica. Mas se vocês quiserem uma coisa mais completa, temos nosso curso Artes com IA, link na descrição. Já estamos com três aulas, essa semana eu vou adicionar mais, tá bom? Pessoal do Alquimistas, nossa comunidade, vou deixar para vocês nosso Discord também. Temos uma área aqui para a gente brincar. Com os textos também, ó. Vou ensinar para vocês isso hoje, que é para vocês abrirem a mente, fazerem coisas diferentes com o teu nome, fazer uma homenagem para alguém. Vou ensinar tudo passo a passo para vocês hoje. Então vem fazer parte do nosso Discord e tem a área aqui Artes com Textos, né? Criei o canal hoje para a gente brincar. Fiz algumas artes com a rapaziada aqui, fazendo uma brincadeira com eles, deixando algumas referências, uma homenagem para o pessoal que participa. Aqui você pode ter seu nome aqui também. É só dar um toque para a gente aqui, tá bom? Vamos lá então, sem enrolação. Bom, eu tenho dois padrões aqui de prompt para vocês, os dois estarão na descrição. Pessoal, isso aqui é claro, é o basicão de tudo. Se vocês quiserem uma coisa mais elaborada, dentro do nosso curso a gente vai ter uma área somente para isso, utilizando o site e a ferramenta que eu vou mostrar hoje, tudo bem? É só não falar, ah, não deu certo na outra ferramenta, é nessa ferramenta que eu vou mostrar e os resultados são bons. Eu vou deixar para vocês aqui, ó, eu deixei um padrãozinho, logo, design centralizado, vetorizado, ilustração. Muita gente vai falar, os experts aí, não precisa de tudo isso. Eu fiz bastante teste dentro desse contexto aqui e o que trouxe melhores resultados foi essa composição. Então sempre vai ter alguém falando que ah, não precisa disso. Não... Cara, faz do seu jeito, tá tudo certo. E é o seguinte, aqui ó, tem colchetes, tá vendo? Eu abri um colchetes e fechei um colchetes. Aqui dentro desse primeiro, você vai colocar o teu personagem. Você pode colocar um estilo de arte aqui dentro. Você pode colocar o personagem, se ele tá furioso, se ele tá sorrindo, da forma que você quiser. E obviamente, as demais que estiverem fora dele, você pode modificar totalmente como você quiser. Então, eu coloquei um fundo preto, faíscas, alta qualidade, texturizado perfeitamente, luminosidade dramática, e aqui abri outro colchetes. Então, é o seguinte, você vai trabalhar em cima desse primeiro colchetes que está aberto e fechado, vocês vão ver aí, tá? A palavra em português, abri aspas, fechei aspas, Spider 3D, fonte, cartoon, azul, celeste, e fechei o colchetes. Aí eu comecei a colocar aqui de novo, alta qualidade, melhor qualidade, texturizado perfeitamente, o Octane Render de 8K. Então esse aqui é o primeiro padrão, tá certo? Eu vou pegar isso aqui agora, vou explicar bem certinho até o final do vídeo, vocês vão conseguir resultados bem interessantes para vocês trabalharem. A gente vai trabalhar nessa ferramenta aqui, a Glyph, já fiz vários vídeos aqui no canal, cara, e tem ferramenta demais, quem está perdendo tempo, dá para você utilizar perfeitamente e criar coisas bem legais. O que você precisa? Link na descrição, se cadastra com conta de Gmail, você vai cair nessa tela principal. Nós vamos escolher um modelo para esse tipo de contexto, com esse prompt que eu elaborei para vocês, o Stable Diffusion 3 mais GPT-4 Helper, e já tem upscale também para a imagem ficar em alta qualidade. Vamos escolher essa opção aqui, vamos aguardar ele abrir. Abriu aqui para nós. Bom, para esse primeiro prompt a gente vai utilizar uma proporção, então eu vou colar o prompt aqui da forma que eu deixei para vocês na descrição. Modifique como que vocês quiserem, tá? Coloque estilo de arte, muda o cenário, mas o personagem dentro do colchetes e o tipo de fonte dentro também. Ah, uma coisa importante aqui, ó. Quando vocês colocarem a fonte 3D, tá vendo? Eu coloquei fonte cartoon azul celeste. Vocês podem mudar a cor da fonte também. Ele vai mudar toda a composição da imagem, tudo bem? Então, se for para terror, por exemplo, você pode colocar fonte cartoon vermelha escorrida. Vai com aquele espectro de pintura escorrendo assim, um ambiente bem interessante, né? E como eu ensinei vários vídeos aqui, quando for fazer alguma coisa com horror, por exemplo, coloque os elementos de horror, névoa, árvores secas e assim por diante, tá legal? Dentro do nosso curso eu explico isso bem certinho para vocês. Tá legal, colocamos aqui. E aqui para esse exemplo aqui eu vou utilizar a proporção 1 por 1. Então aqui você coloca o prompt e aqui são a proporção do tamanho da imagem, 1 por 1, 16 por 9. Já vou mostrar como que fica nesse contexto desse primeiro prompt. Eu vou gerar essa imagem agora dessa primeira saída. O legal do Glyph aqui, ó, ele está colocando para a gente um workflow aqui, tá vendo? Ele está fazendo tudo certinho para a gente, tem um monte de coisa acontecendo. Não precisa se matar com prompt negativo, não precisa, aqui ele já faz tudo de forma automática para a gente, isso que é interessante. Vamos ver essa primeira saída para a gente ver. Enquanto isso, o nosso Discord está aí, vem fazer parte do curso Artes com IA 2.0. A gente está nessa pegada de estruturar prompts para vocês. A pegada do curso é essa, tá? Não vai ter um monte de ferramenta, não. É para vocês entenderem os melhores padrões de prompts para vocês utilizarem. Quem tiver interesse, Artes com IA. Já estamos com três aulas. Fica tranquilo que vai ter bastante aula aí. Então tá aqui, ó. Esse promptzinho, é claro, quando você gerar a primeira vez,
pode ser que a mão fique esquisita, você vai girando de novo, é perfeitamente nas IAs, nem todos vão sair 100%, mas é esse padrão aqui que vocês vão conseguir. Então, eu fechei aqui o personagem aqui dentro desses colchetes justamente para isso. Eu quero dar ênfase no Spider-Man. E aqui está a fonte Cartoon Azul Celeste, tá? Eu coloquei também o aspecto de fundo, o fundo preto com faíscas, tá certo? Ele está dando esse contraste aqui também. Está dando ênfase ao alter color também, ilustração, está tudo certinho. Se eu for gerar de novo isso aqui, ele vai gerar outro Spider-Man e outro e assim por diante. Aí vocês vão testar com outras proporções aqui também, tudo bem? Então, esse promptzinho básico, vocês vão conseguir coisas bem legais. Depois vocês vêm aqui no nosso Discord e coloquem aqui, ó, no nosso Discord Alquimistas e coloquem aqui dentro de artes com texto, para a gente ver o que que você conseguiu aí. E me dá, eu vou te dar mais alguns toques também, tudo bem? Beleza, esse padrão a gente já conseguiu. Eu vou tirar essa daqui para não deixar aqui para todo mundo ver, só para vocês mesmo que estão assistindo o vídeo. Então, vocês entenderam esse primeiro padrão. Agora é o seguinte. Tem a questão de se trabalhar somente com o texto dentro de uma ambientação para você criar uma thumbnail para YouTube, para rede social. Outros tamanhos também não tem problema nenhum. Olha só que interessante, isso aqui você pode mudar como você quiser, tá? Mas esse padrão vai funcionar muito bem. Pintura óleo cromada em tons azul celeste, preto, vermelho, laranja. Você pode colocar os tons de cores que você quiser. A palavra em português, abre aspas, e vou colocar o nome aqui, por exemplo, ó. Ó que legal, ó. Lembra do contexto que eu falei para vocês? Vou colocar assim, horror. Vou colocar em maiúsculo, né? Para ficar legalzinho. Horror. Não vou ter pressa nesse vídeo, vou explicar bem certinho para você. Aqui eu vou colocar assim, fonte, cartoon. Olha que diferente, hein? Cartoon, vermelho, escorrido. Olha só que legal. Aqui você pode mudar como você quiser os padrões, tudo bem? Envolto de arame farpado, prateado, rosas e chamas, casa mal-assombrada, horror noturno. Olha só como é importante a gente lembrar do contexto das coisas para conseguir algo bem relevante para nossas artes. Então eu vou pegar isso aqui agora. Agora para trabalhar com o nome. Você pode colocar o nome que você quiser utilizando esse segundo padrão de prompt aqui, tá legal? Então aqui eu vou colocar esse segundo padrão agora. Só que aqui eu vou colocar uma proporção grande. Vou colocar como se fosse uma thumbnail, 16 por 9, de paisagem mesmo. E vou dar um gerar. E é claro, você pode modificar colocando qualquer tipo de estilo também. Enquanto ele está gerando, vou explicar para vocês. Eu coloquei pintura óleo, você pode colocar seja de anime, pode colocar um personagem aqui, com as suas características, por exemplo, óculos, o tipo de vestimenta você pode colocar também. Dentro do curso Artes com IA, vou explicar isso aqui com mais detalhes para vocês também. Na questão dos colchetes, parênteses e chaves, a gente vai bater bastante nessa tecla para vocês conseguirem resultados bem relevantes. Assim como prompts negativos também, e assim por diante. Quem tiver interesse, está aí embaixo. Essa semana tem novas aulas lá, tá? Baratinho, o curso mais barato da internet, eu acho. Pessoal, olha isso aqui, que legal, cara. Então, eu bati bastante, testei bastante os prompts aqui, tá? Para chegar numa basezinha, onde os elementos se encaixam realmente para a gente conseguir os resultados. Então, não é um prompt aleatório, não. Testo bastante as coisas antes de trazer para vocês dentro das ferramentas, tá? Obviamente, vai ter outras ferramentas aqui no canal também, fiquem tranquilos. Mas tá aqui, ó. 16 por 9, ficou legal pra caramba. Se você clicar duas vezes aqui, olha só a resolução dessa imagem, tá? Dá pra você criar uma thumbnail perfeitamente, fica bonito, cara. Olha só que legal. Então dá pra você esticar bastante a imagem, ela fica bonita mesmo. Olha só os detalhes. Obviamente, na construção de prompt, poder colocar uma casa, com outro tipo de textura. Aí vocês vão brincar na casa de vocês, pra vocês conseguirem coisas bem legais. Bom, curioso aqui, e se eu quiser, Ronaldo, com esse segundo padrão, só que diminuir um pouco a imagem? Eu quero uma coisa mais, tipo assim, um pôster, alguma coisa. Vamos colocar 2x3, para vocês verem, para ver se as coisas se encaixam aqui. Nem sempre vai ficar certinho as coisas, mas você vai poder testar nas proporções para colocar posts diferenciados nas suas redes sociais. Isso aqui serve para você colocar o teu nome, fazer uma homenagem, colocar um personagem na cena. Vocês vão conseguir coisas bem, bem legais, eu posso afirmar para vocês. E obviamente não esqueça do seu comentário se você está até aqui nesse momento. Comenta aí. Tamo junto. Vamos para o próximo. Ou gostei, achei legal, né? Pode ser sincero se você conseguiu coisas bem legais, não. Quanto mais você comenta e dá like, cara, nosso vídeo tem relevância. Comentário é a coisa que mais ajuda a impulsionar um vídeo aqui no YouTube. A gente fica animado demais se vocês ajudarem. Vamos ver aqui então com outra proporção o que que aconteceu aqui. Olha que legal, já saiu um pôster também. Também está funcionando com as proporções legais. Aquela fonte cartoon escorrida, nesse aspecto que eu falei para vocês. Então, brinquem com as fontes também. Pode colocar fonte anime,
com um tom de cor específico, anime, horror, coloque coisas diferenciadas, vocês vão conseguir coisas bem legais, tenho certeza absoluta. Pessoal, não vou me alongar muito não, tá aqui para vocês, principalmente da comunidade Alquimista, tem ajudado bastante. As dicas para vocês, os prompts na descrição, os dois, com os dois padrões. Lembrando do primeiro, o que tiver dentro de colchetes aqui para você colocar o personagem. Pode colocar o estilo de arte também, não tem problema nenhum, tá? Pode colocar menina vestida, saia preta, top branco, cabelo vermelho, pode colocar tudo aqui dentro, as características do personagem. Aqui embaixo, quando começar a palavra, coloque tudo certinho dentro do parênteses também para a gente fechar esse círculo, né? Para ficar uma coisa mais entendida pela IA também e vocês podem modificar, tudo bem? Então, dentro dos colchetes é para isso e fora dele você pode colocar o que você quiser, o teu cenário. E aqui embaixo você pode modificar também como você quiser. Vocês vão conseguir resultados bem interessantes. Pessoal, mais uma vez, nosso Discord está aí para vocês conseguirem criar artes, colocar aqui para nós no nosso novo canal, Artes com Texto. Tamo junto, espero que tenha ajudado você grandemente mesmo. Entra no Discord, comenta, Ronaldo, consegui, olha a arte que eu fiz, eu vou ficar muito feliz. A gente vai dando mais dicas. Mais uma vez para vocês, Artes com IA 2.0, a gente vai ver todo esse contexto. E tem também o curso, então você quer trabalhar com quadros, transformar tua artes em quadros, também tem o curso Fábrica de Quadros. Não perde tempo na descrição para vocês. Que Deus abençoe a tua vida grandemente, que as bênçãos de Jesus sejam derramadas no teu lar nesse exato momento. E até amanhã com mais um vídeo sobre estampas de camisetas. Não perca amanhã o vídeo. Valeu!